E aí, comunidade, quem tá falando aqui é o Gostosão, tá ligado? Rapaziada, eu tava procurando um avatar e eu achei um avatarzinho, né? E eu gostei desse aqui, pá. Combina um pouco comigo, parece um pouco comigo, tá ligado? Gostosão, igual eu. De nada não. Bora pro vídeo. E é isso, tamo junto, é nóis.